É um jardim enorme, com um potencial enorme, só que... Já me disseram aqui ao ouvido que há aqui umas tarefas bastante complicadas. Olha, que eu estou a ver isto muito complicado. Eu já nem estou a ver bem, até estou mudado a outra. Claro, está tá pronto, mas tu estavas a dizer que se enfiou logo acima. Não, então. Não, mas o carro estava a dizer que se enfiou. Exatamente. 1, 2, 3 e podem tirar a vela. Alerta surpresa! Hoje no Querido Mudei Casa temos duas filhas que vão ser surpreendidas. Ai. Ora bem, hoje o programa vai ser imperdível! A Fátima Brito é a nossa candidata e, como qualquer mãe, quer o melhor para as suas filhas. E nada melhor do que tornar um espaço inutilizável num jardim de sonho. Venha daí que a aventura vai começar! Tenho bom querido, mudei a casa porque realmente gosto imenso do vosso programa, vejo todos desde o início, adoro programas de bricolagem, acho que são uma equipa fantástica que realmente conseguem tornar projetos em realidade de sonho. Vim para aqui, para esta casa, há cerca de 5 anos, tinha um espaço que está praticamente como está hoje, é um espaço grande, é um espaço que eu sozinha não consigo realmente saber o que fazer aqui para tornar isto num espaço agradável e que possa ser um espaço de convívio. Temos aqui algumas árvores, portanto, de fruto, algumas coisas, mas tudo o resto é realmente um espaço morto. Gostava de tornar isto num espaço, principalmente, que as minhas filhas pudessem utilizar, que pudessem trazer amigos, que pudessem, portanto, desfrutar deste espaço, que neste momento, como está, realmente não é possível e realmente eu precisava aqui muito da vossa ajuda para me ajudarem a tornar isto num espaço agradável, num espaço de convívio. Este jardim tem vários problemas, como podem ver, inclusive nem a entrada, portanto, para aquele espaço é uma entrada definida, nós normalmente passamos por aqui, é um espaço relativamente estreito, com tanto espaço que o jardim tem, portanto, como podem ver, este é um espaço que realmente não tem zonas definidas, não tem nenhum espaço onde possamos, portanto, estar sentados, onde possa haver uma zona de convívio. Há umas hortênsias, há uns arbustos, umas árvores de fruto, como podem ver, há algumas flores que ainda vão resistindo, mas de resto não está a ser utilizado, nem pode ser utilizado porque tem terra, não tem jardim, não tem nada. Queridos, sou vossa fã desde o início. Agradeço estarem aqui na minha casa para me ajudarem a concretizar um sonho que, na verdade, era tornar este espaço um espaço agradável. Mais uma vez, sei que isto é um grande desafio e o tempo também não está a ajudar, estamos com tempo de chuva, espero que melhore e, olha, desejo-vos tudo de bom e que consigam fazer o melhor que conseguirem dentro do tempo e do espaço e das condições que têm. Cheia, tenho a certeza que venha ao que vier, a coisa vai correr bem. Calma, venha ao que vier, não. É que isto só deu uma fatia a cada um. Espera aí, já deu foi demais. Não, uma fatia a cada um parece-me o suficiente para a dimensão deste jardim. Olha, já viste o tamanho deste jardim? São mais de 300 metros quadrados de jardim. É um jardim enorme, com um potencial enorme, só que... Olha, nem temos sítio para entrar no jardim. Não há propriamente um caminho para se entrar.
E tu olhas para isto e isto, o que é que fazes aqui? Não tem zonas, não tem... É assim uma coisa árida, cheia de árvores, mas não tem neto. Ok, parece-me um dos maiores desafios do querido Mudei a Casa aqui enquanto jardim, mas Arnaldo, tem potencial. Tem muito potencial. E lá está, quando não tens um espaço para utilizar no jardim, não vais lá. Acaba por ficar ao abandono. Começam as ervas a crescer, ninguém cuida. E aquilo que falta aqui, falta criar espaços para dar vontade de utilizar. Seja para a Fátima ou para as filhas, vão querer utilizar este espaço. E é isso que nós precisamos. Exatamente. E estamos aqui com um casalinho de filhas, naquela idade de 23 anos, querem fazer festas e divertir-se. Sim. E trazer amigos. E lá está, chegam aqui, o que é que fazem? Se calhar cruzam os braços. Olham para a casota do cão e para o bicho. Não tens zonas, não tens motivação, percebes? Não tens nada. Pera. Não tens um sítio para estar, não tens um sítio. Isso, para... Mas falaste em motivação, é por isso que estamos cá nós. Porque esta é aquela. Sim, temos. E queremos agradecer pela motivação que nos deu os nossos candidatos com aquele lanchinho logo para de manhã, não é? Muito bom. Pronto. Olha, eu já trago motivação de trás. Eu e o Arnaldo fizemos um projeto, vai ficar muito giro. Agora quero ver a vossa motivação aqui acabar. Vamos ver. Agora, eu olho para o jardim, Arnaldo, isto para mim vai ser o quê? Limpeza? Agora temos que começar a limpar. Vamos estar a limpar para termos o espaço livre para poder trabalhar. Ah, então vamos a isso, vamos? Bora! Limpar! Bora! Bora! Finalmente uma surpresa. Já tinha saudades de fazer surpresas aqui no querido Mudei a Casa. Finalmente aqui temos uma. Então, a Fátima candidatou-se, uma mãe, a pensar sempre nas duas filhas, a Rita e a Catarina. E candidatou-se com o quê? Com o jardim. Um jardim que ambas as filhas adoram, mas não sabem muito bem como aproveitá-lo. Portanto, temos aqui um espaço completamente inútil nesta casa, mas com uma mãe que quer realmente surpreender as suas filhas. Agora, vai ser complicado? Cheira-me que sim. Eu acho que vai. O projeto que eu pensei para aqui foi, em primeiro lugar, tornar este jardim usável, com algum nexo, com zonas. Segundo aspecto, já mais no âmbito da formalidade, da forma, do conceito do jardim, eu tinha um grande retângulo com paredes que nunca mais acabam, enormes, de maneira que fazer um contraponto a isso. Ou seja, surgiu-nos a ideia de fazer, então vamos fazer ao contrário, vamos fazer tudo circular, tudo redondo, tudo circunferências. Eu acho que no fim vai ficar muito interessante este jardim. Este espaço a nível de logística não é mau. Estamos a falar de um acesso direto, de um espaço com espaço para trabalhar e, portanto, só o tempo dirá. Claro que eu já percebi que vai ter aqui bastante trabalho e já me disseram aqui ao ouvido que há aqui umas tarefas bastante complicadas, mas só vendo. A grande necessidade deste jardim, a meu ver, é a ligação do jardim com aquela casa. Não há ligação. Está aqui quase que uma vedação e há uma lajeta e há a terra, isto não ligava com maneira que... Desculpa lá, mas nós já estamos a limpar esta zona toda, já vamos cortar aquelas peças, portanto a ligação já começa a haver. Mas vai haver aqui uma ligação mesmo a sério? Por isso mesmo, porque isto era uma barreira vegetal, não conseguias nem ver o jardim, nem passar para o jardim. Até porque vamos ter que nivelar isto tudo. Vamos ter que arrancar aqueles ferros, tirar aquelas lajetas, nivelar. Se és tirar as lajetas, não podes nivelar só do lado de cá? Não dá. Não dá porque depois... Fica muito ali em cima da altura das janelas, não dá. Mas estás a ver o trabalho que é tirar estas lajetas. É que tu estás a somar trabalho aos 300 metros de trabalho que nós já temos. Eu sei. Sabes como é que isto se fazia? Era com uma máquina. Tens tantos conhecimentos, uma daquelas retrozinhas mais pequenas. Esta é a minha ferramenta, deixa ver. O seu melhor. Ele estava à espera que nós falasse. Dê-me um momentinho que eu vai lá. Vou já conseguir aqui uma solução. Ô Luís Pedro, mas é um espaço muito grande, é um espaço pequeno, como é que é? Olá Jordi, tudo bem? Olá Ali, tudo bem? Olha, temos aqui um problema, sabes? É que temos aqui muitas lajetas para tirar,
um pavimento para endireitar e acho que vamos precisar de uma máquina, porque isto, estás a perceber, são 300 metros quadrados e temos muito para fazer. Achas que era possível conseguirmos uma máquina para aqui rápida? Oh, yeah. Qual é o tipo da máquina? Precisava... É assim, não pode ser muito grande porque a passagem é estreita, temos muita plantação ali que também queremos deixar, mas tem que, pelo menos tem que conseguir limpar o terreno, um bocado, fazer um bocado de escavação, ou seja, que seja assim um bocado multifuncional. Ok. Olha, deixa lá comigo, depois eu vou lá ver. Olha, meia hora já tens a máquina aí. É? Ok, então vá. Vou tratar disso já. Ok, obrigado. Até já. Até já, obrigado. Assim estamos a falar diferente, porque com esta máquina todo o trabalho é executado pela máquina e não por nós. Portanto, nós estamos à vontade e o manobrador está lá a tirar lajetas, a nivelar o pavimento. Portanto, estamos a falar de algumas toneladas que têm que sair dali, que os queridos já não vão tirar. Portanto, façam favor de tirar. Carlos, já tenho aqui o martelo que tens. Obrigado. O que é que vais fazer? O que eu vou fazer? Então já reparaste bem como é que este muro está? Há aqui fissuras muito largas, que é o caso desta, e depois há aí umas fissuras mais fininhas. Neste caso aqui, o que é que eu vou fazer? Epá, vou abrir mais um bocadinho, para criar um bocadinho mais de estrutura. Certo. Vou fazer uma massa, que é aquela que temos ali da Simpol, que é o reboco hidrófobo, epá, que é excelente, que é para exteriores. Faço a massa, é só misturar a água, uma talochazinha. Encher o buraco e depois no fim, quando a massa estiver já quase seca, passa uma esponjinha e vai ficar assim, exatamente como está esta. Agora, para as finas, é que ainda vou pensar como é que eu vou fazer. Não te preocupes com isso, para as finas, é uma dica que eu vou lá dar para casa, mas é lá mais à frente. Pronto. Fica aí que agora vou fazer o trabalho. Vai, Carlos, não precisas de mim? Não, podes ir à vontade, obrigado. Oh, Luís Pedro, eu tenho aqui uma questão muito importante, que é, estas paredes aqui à direita são para pintar, não é? Estas são, faz parte do jardim, mas é só a parede, as plantas não. Ok, e mais? Esta parede vai ser branca. Certo. Primário, tinta. Ok. A parede oposta daquele lado, primário, tinta, branca também. E depois, nesta parede do fundo, que eu quero dar um efeito de profundidade, vai levar um cinza escuro. Antes de passarmos ao cinza, e atrás de nós, esta parede aqui atrás da casa? Não, a casa não vamos mexer na casa. Bem, é que já estavas a falar parede, não, e eu já estava a ficar aflito. Queres pintar o concelho todo. Então, não. Já que há tanto branco e pouco jardim, cinza... Não, é o jardim, estamos a tratar do jardim, é o jardim. A casa não... A casa está boa, além de mais não precisa. Então vamos lá ver o cinza, boa? Bora. Bora lá. Oh, Luís Pedro, e qual delas é que é o cinza? Deve ser esta, que este é branco. Ok, então vamos lá abrir. Isto requer aqui alguma técnica. É isso mesmo. Ora, nosso cinza. É isso mesmo. E aqui tens o primário, que é um hidroarmadura. Certo. Próprio para exteriores. Vai ficar fantástico. Portanto, o primário vamos dar em primeiro lugar todos estes muros e aquelas paredes. E depois então damos os acabamentos. E depois este cinza vai fazer um efeito... Parece que o jardim não acaba aqui, continua. Ei, já estou a visualizar, que lindo. Bom, a nível de pinturas, nós já sabemos que temos muito que pintar, mas não é complicado. Complicado aqui é a lavagem integral dos muros, que tem que ser impecável, e o tratamento das fissuras que ele tem. Isso é que nos vai absorver muito tempo, porque depois a pintura, nós já estamos habituados e fazemos bem. No entanto, neste programa, para si, que tem fissuras no muro, nós vamos ter umas belas dicas como tratar as fissuras largas e as fininhas. Bem, é caso para dizer grande trabalhinho de Sr. Carlos. Está impecável, não trabalha lá. Impecável, Carlos, impecável. Isto vai ficar um muro como novo. E lembram-se em casa que eu falei que depois ia dar uma dica para as fissuras mais pequenas, fissuras como esta, que são tão pequenas que não justifica estar a abrir, a pintura também não as vai tapar e, portanto, temos que arranjar sempre uma solução. E nesta mala, Carlos, tenho a solução. Basta levar a solução. Carlinhos. Porque é um mastique areado que te vai dar
a mesma característica que tens na parede, este areado, percebes? Excelente. Aplicas, depois podes passar com um pincel úmido ou até mesmo depois com a tua esponjinha e fica impecável. E resolves rápido, Carlos. João, desculpa lá, mas esse aí é pintável? Dá para exteriores, interiores ou só para exteriores? Carlos, pintável para interiores, para exteriores, desde que tenhas esta textura. Okay. E queiras procurar uma textura igual, este é impecável. Pois, porque os outros másticos normalmente ficam lisinhos, claro. E depois quando foi, vai pintar vai ficar uma diferença muito grande. Isso mesmo. E com esse não fica? Não fica, fica impecável. Então vai lá. Vais ver. Faz lá para eu ver. Segurei, por favor. Ih, João. Grande trabalhinho, seu Carlos. As cores que este jardim vai ter vão ser umas cores muito inócuas. Vamos andar ali à volta do muros brancos, uma parede de fundo cinzenta que me traz profundidade e depois, em termos de objetos decorativos, cinza e madeira, cinza e madeira, cinza e madeira. Mas depois vai ter ali um salpico, uns cadeirões com umas cores, cores laranjas e amarelas. Essas cores vão no meio da cor quase calma, discreta, do cinzento e da madeira. De repente, para além das cores das plantas, vou ter ali uma cor forçada ali de uns cadeirões. Pá. Mais para aqui, pôs aí. Aqui. Isso. Ah, bom. Bora. Tá bom. É aqui porque nós queremos, já sabes, já viste o peso disto? Aí. Então cada um faz o que pode. 150 quilos. Olha, tu tiveste o trabalho de trazer isso e eu tive dois trabalhos. Tive o trabalho de inventar onde é que isso ia ficar e de agora vos estar a indicar e agora ainda vou marcar. Oh, não, tens razão, é muito mais pesado pensares e é muito mais esforço do que nós. Ah, pois, estudados. Fica uma lata, tu. Mas fica lá onde é que queres isto. Olha, agora é aqui, estão a ver esta tela. Ela tem 3,70 metros de diâmetro. Sim. Certo. Como vocês sabem, trouxe do Ramerlan. E porquê uma piscina? E porquê uma piscina? E porquê uma piscina? Porque num jardim árido e campestre como este, o elemento água é fundamental. E para as filhas deste casal, que são duas miúdas de 23 anos, sim, que vão trazer os amigos e vão... O elemento água aqui vai trazer uma dinâmica completamente diferente. Até para nós. Mas tu não vais tomar banho. Não, Jorge, não vai tomar banho. Tu vais montar a piscina. A gente vai montar. Vais meter-lhe uma mangueira com água do furo, para a gente não gastar água da companhia, e vais encher a piscina. E depois, eventualmente, eu poderei experimentá-la. Tal e qual como eu dizia, lá está, parecia-me complicado e eu acho que é mesmo, porque neste segundo dia a coisa já podia estar muito mais desenvolvida, ok? É um projeto ambicioso, eu espreitei assim o projeto e aquilo que planeiam fazer, quase que acho que vamos para lá das 48 horas, ok? Mas não quero agueirar, hein? Atenção, não quero agueirar, vamos lá ver. O importante é continuar aqui com o nosso plano A, a surpresa da Rita e da Catarina, portanto, e deixar aqui um jardim impecável para as duas aproveitarem. E eu sei que elas gostam de receber amigas, família, portanto, eu acho que o objetivo vai ser cumprido. Luís Pedro, olha que eu estou a ver isto muito complicado. Eu já nem estou a ver bem, até estou a mudar de óculos. Mas então não estás a ver bem, eu vou-te explicar, porque é assim,
para as tarefas que nós estamos aqui a executar, estamos um bocadinho atrasados, já viste? Estamos a abrir as valas da rega, estamos a colocar a rega, estamos a receber os big bags, já está cheio de big bags o jardim. Felizmente a piscina já não é assunto para nós, porque já está a encher e, portanto, isso está resolvido. Agora, eu penso que importantíssimo, se calhar, era já começarmos com este deck, não é? Porque ainda vai levar algum tempo. Tudo bem que já estamos a preparar a superfície, temos que arrancar aqui as lajes todas e tudo mais, mas temos que dar... Mas para mim não deixa de ser muito importante esta zona do deck. Okay. Esta zona do deck é a zona que me vai ligar a casa ao jardim, à certo, piscina, certo. Tudo. Já reparaste neste deck? Este deck é um deck da Millboard, é um deck muito à frente. Fantástico. Isto é um material composite feito com materiais reciclados. Isto é muito à frente, são umas tábuas enormes com 18 de largo. Nem sei quanto é que isto tem de comprimento, uns 2 metros e meio, 3 metros. Tem uma coisa impressionante que é quando apertas um parafuso... É parafuso oculto. O parafuso desaparece. É uma maravilha. É fantástico. De maneira que é um deck formidável, eu nunca tinha trabalhado com este material. Só quero ver montado mesmo. É muito bom de se trabalhar, vamos a isso. Vamos a isso, vai. O deck aqui vai-me fazer a ligação entre a casa e o jardim e a piscina. Vai ser uma zona de solário, onde vai ter umas espreguiçadeiras, vai ter uma mesa com cadeiras, uma zona de refeições, ensombrada por toldos. De maneira que aqui, neste caso, o deck é a grande ligação. O deck é a zona humana deste jardim. Onde é que tu vais? Então, vocês só vão fazer o que você mandou fazer. Despejar o lixo ao contentor, apanhei o lixo toda a obra. Estás a fazer muito bem, vais deitar o lixo fora, mas não é desta maneira. Nós agora vamos começar a fazer reciclagem, vamos começar a separar o lixo. Ecobag verde, vidro. Ah, boa. Okay. Ecobag azul, reciclagem de papel. Olha, boa, maravilha. Boa, espetáculo. E ecobag amarelo, para o plástico e metal. Portanto, temos aqui tudo aquilo que precisamos para separar aquele lixo que temos ali. Olha, boa, Sr. Jota, vamos abrir, vamos pô-los aqui e vamos parar. Helder, sustentabilidade, fixa bem esta palavra. Sustentabilidade. É isso então, mesmo. Depois de termos os sacos cheios e tudo separado, o que é que eu faço? Olha, agora estamos num ecoponto. Agora, hoje em dia, há ecopontos em todo o lado. Ah, ali ao início da rua, tal e qual. Olha, só por causa disso vou-te ajudar. Bora, bora lá. E agora no fim de tarde, depois de terem suado aí a tarde toda. Era um duchozinho. Mas está aqui. Era muito bom, Luís. Montas aqui isto, podem tomar aqui uma banhoca. Vamos já tomar banho. Estou seguro, já tenho. Era muito bom, mas ainda temos muita coisa para fazer, Luís. Eu sei disso, pá. O que é que falta? Já temos a zona de deck, temos delimitada a zona da relva e a zona de gravilha, a zona de plantação. Falta-nos colocar a relva. Mas principalmente agora é começar as plantas. O que é que trouxeste de plantação para aqui? Mantivemos as árvores todas que cá estavam. Sim, mantivemos as árvores. E agora vais preencher estes vazios. Vamos preencher e naquela tua ideia, que era principalmente nesta parede, queremos criar uma parede mais tropical. É um pano de fundo. E então vamos fazer aqui uma parede mais cénica tropical, com as estrelices, estrelices reginais, um tipo de plantas mais luxuriantes para criar interesse. E depois, nas outras zonas de plantação, assim um misto de gramíneas, herbáceas coloridas para completar o jardim, ou seja, para não ficar assim muito despido. Esta área é grande. E sei que depois ainda vamos ter ali uma zona que eu acho muita graça, É a cereja no topo do bolo. É uma floreira redonda criada aqui, que é uma construímos plantas aromáticas. Exatamente. Construímos aqui, ela é feita de aço.
É um material que usamos muitas vezes em jardim para fazer retenções, para fazer floreiras, que é o exemplo que temos aqui. No nosso conceito de mudar a forma disto, não ser linhas retas, fizemos uma floreira redonda. Que eu acho, é uma coisa que eu também já usei noutras situações, que eu gosto muito, que é o chamado ascortene. Exatamente. Que depois enferruja e é mesmo assim. Portanto, as árvores que tinha, mantivemos-las todas. Não houve nenhuma transplantada, nem nada. Vamos complementar essa plantação de árvores com plantação mais decorativa, mais exuberante, mais tropical, que nos vai criar canteiros, vai-nos criar cheios, vazios no jardim e vai povoar o jardim e torná-lo verdadeiramente um jardim, porque isto parecia um pomar mal feito. E vai passar a ser um jardim. De maneira que a plantação aqui é muito importante neste jardim, até pela dimensão dele, porque ele precisa mesmo de verde, de plantas. E vai ter. Bem, e como deve imaginar, nós estamos muito cansados. O dia passou a correr e, de repente, já é de noite. No entanto, e antes da reta final, o nosso decorador ainda tem uma dica para si. E tenho mesmo. E a dica que eu tenho hoje tem tudo a ver com este projeto. Tem a ver com jardins, tem a ver com sol e, no caso, tem a ver com a maneira como lidar com o sol, com a sombra, por sinal. O Leroy Merlin tem variedíssimas soluções para ensombrar os sítios. Tem as pérgolas que nós usualmente usamos. E tem toldos, eu desta vez optei por toldos. E muito bem. No caso dos toldos, existem também imensas modalidades, tonalidades, tipos de tela, toldos mais fortes, mais fracos. Eu, no caso, trouxe um toldos para pôr aqui em cima destes dois vãos, certo, que são toldos generosos, grandes, que vão cobrir toda esta zona, vão-me ensombrar toda esta zona onde eu vou poder ter uma mesa de refeições, etc. Fantástico. E trouxe também toldos que têm uma especificidade, que são toldos que eles chamam em cassete ou em box. Uhum. Ou seja, são toldos que quando recolhem ficam completamente protegidos e, como tal, duram mais tempo, apanham menos umidade e não sei o quê. De maneira que são grandes. Vão cumprir muito bem a sua função e agora cabe-te a ti explicar lá para casa como é que isto se fixa. Bom, é complicado? Nada, não é mesmo. Já tive a oportunidade de abrir uma caixa e perceber como se monta o toldo e é mesmo muito simples. É tão simples que é só colocar estes dois suportes na parede usando um molde que já vem na caixa. Portanto, é tão simples quanto isso, colocando o sistema de fixação, que pode ser com bucha metálica ou bucha química, que vai ser, neste caso, o que nós vamos usar. E, portanto, e depois o toldo engata aí. Está instalado. No caso, são toldos com uma manivela, podiam ser toldos elétricos. Nós aqui não tínhamos agora tempo para estar a eletrificar, a fazer puxadas, etc., de maneira que são toldos manuais. Mas muito práticos. Estes toldos são francamente de muito boa qualidade e generosos. Isto vai fazer aqui uma sombra, vai praticamente cobrir toda esta área. E em 5 minutos estão colocados. 5? 10? 7? Está bem. Vai um bocadinho mais para aí, vai! Já está. Bom, e agora muita atenção, o toldo encaixa por cima, mas no entanto tem que levar estes parafusos para baixo para segurança, ok? E depois de bem apertados, já não sai daqui. Ah, Luís Pedro, era isto? Era mesmo isto. Muito bom, muito bom mesmo. Está fantástico, era mesmo isto que eu queria. Olha, está tão bom e estamos todos tão cansados. Vamos para casa fazer o ó, descansar. Olha. Eu amanhã faço a decoração. Mas antes, montem-me aquele. Ah.
chegar aqui e perceber que este jardim está... Aliás, tenho certeza que vai ser uma surpresa daquelas para as filhas. Eu tenho até a noção que a Fátima nem nos seus melhores sonhos pensou que este jardim... Atenção, e isto é para dar os parabéns aqui ao nosso Luís Pedro, porque pensar num jardim com elementos circulares para comatar aqui os ângulos retos que o jardim tinha, eu nunca conseguiria pensar nisto, ok? Portanto, eu acho que está muito melhor do que alguma vez a Fátima planeou ao chamar-nos aqui. Acho que a nossa missão está cumprida e estou ansioso por ver a cara da Catarina e da Rita, ok? O resultado final ficou fantástico, ficou um jardim, ficou aquilo que nós queríamos que ficasse, ficou um jardim pop, com zonas de estadia, ficou um jardim que dá vontade de estar aqui neste jardim, de comer, de conviver, de conversar, de sentar, tem zonas de sombra, de leitura, tem zonas de sol, tem zonas de refeição, ficou fantástico. Bom, e depois de 48 horas de começarmos este projeto tão grande, com uma dimensão tão grande, com tarefas tão grandes, e estarmos neste momento a olhar para este espaço magnífico, eu só tenho que dizer que correu lindamente, que estamos todos de parabéns. Claro que a execução do projeto foi fantástica, o pensar o projeto, portanto, todas as equipas aqui brilharam juntamente com o projeto e, portanto, estamos todos de parabéns. Ah, Luís Pedro, sabe o que é este calor pede? Olha, assim, um banhinho, um banhinho. Olha, jardim feito, tudo no sítio. Está calor, está sim senhor, mas aquilo que eu gosto mais é que tivemos aqui também a ajuda do nosso aspirador fantástico, ele que é multifunções, aspira e limpa todas as superfícies a vapor, ok? Eu sei que aqui no Querido Mudei a Casa temos muita preocupação com a sustentabilidade e sei que também aqui nesta tua transformação também foi uma preocupação em cima de mim. Cada vez mais temos essa preocupação e ficámos muito bem surpreendidos quando aqui chegámos e vimos que estes candidatos já faziam também, tinham essa preocupação com a sustentabilidade, tinham um ponto de ecopostagem e tinham inclusivamente ali uns caixotes de lixo, faziam a separação de lixo e nós temos um parceiro que nos ajuda cada vez mais nisso e nós também fazemos a separação de lixo. O cartão para um lado, o vidro para o outro, enfim, fazemos toda essa separação, pomos nos ecobags e depois deitamos o lixo, cada um no seu sítio. E ajuda bastante também, acredito que numa transformação destas, com algumas horas e com alguma obra, faz todo o sentido. Faz todo o sentido, faz todo o sentido. Não, já nem conseguimos pôr tudo para o contentor, estás a perceber? Já é uma coisa que cada vez começa mais a ser natural. Agora, falando deste jardim, isto é o pano para mangas, hein? Olha, eu fechava essa conversa com... Já me apetecia ir dormir um bocadinho, só assim um cochilado. Foi cansativo a esse ponto. Ok, foi então, noite fora, foi. Sem mais demoras, isso aqui em casa já está a magicar este jardim. Por isso, vamos ver o antes e o depois. O Einstein do Querido Mudei a Casa, muitos parabéns, tenho a dizer-te que projeto absolutamente incrível. Mais do que à tua altura, está muito obrigado, mas parabéns. Eu estou de acordo contigo. Não, eu acho que aí em casa vai perceber certamente, concorda comigo porque já viu as imagens, obviamente, mas se bem se recorda, quando aqui chegámos no primeiro dia, estávamos assim todos. Porquê? Porque tínhamos na verdade aqui um retângulo, era quase um campo de futebol. Luís Pedro, e o que é que se faz? Qual era aqui o teu objetivo quando chegaste? Objetivo
era tornar este jardim utilizável, agradável. Foi um dos pedidos que a candidata me fez, foi a pensar nas filhas, que têm 23 anos, portanto estão naquela idade de querer usar. E elas, acho que a senhora disse-me que as filhas diziam: oh mãe, a gente vai para ali com os amigos e depois? Nada. E nada, não é? Portanto, esse foi o ponto de partida. E como é que isso faz? Sabes como é que eu sou um bocadinho pragmático? Tentei primeiro analisar o espaço, tirar partido dele. Ou seja, ponto número um, tínhamos este anexo, temos ali uma sala com um apoiozinho de cozinha, primeiro tirar partido daquilo, fazer uma zona de refeições contigo a isto. Segundo, as árvores de fruto que cá tínhamos, foi regra minha e do Arnaldo, não vamos tocar nas árvores, vamos manter as árvores que estão. Até porque estas árvores me davam jeito, porque ali atrás, ao pé da casa, são mais densas e criam uma barreira, portanto, criam-me aqui um espaço contido. Terceiro, pôr água, piscina, e essa piscina onde é que fica? Tem que ficar deste lado, porque o sol põe-se ali, e como tu vês, estamos no fim de tarde e a piscina ainda está completamente ao sol. Portanto, maior exposição solar ali. Depois foi criar zonas de estadia, zonas agradáveis de estar, várias zonas, zona de banho, zona de refeições, zona de estadia ali, eu posso dizer, tem ali aquele cantinho, é para os pais, tem os sofás mais almofadados. Ali ao fundo tem um para os mais jovens, menos almofadados. Depois tem uma zona ali de cadeirão para estar à sombra, debaixo das árvores para ler um livro. Olha, uma coisa que também reparei aqui no projeto, e aliás, ao longo deste programa falei-te algumas vezes disso, até mesmo estando nós em bastidores, disse assim: não consigo compreender, mas tentando aqui fazer um esforço, destas zonas circulares que tu foste criando. Isso foi engraçado. Foi uma coisa que surgiu entre mim e o Arnaldo. Curiosamente, estávamos os dois completamente em sintonia quanto à forma, ou seja, queríamos contrariar a forma do jardim pré-existente. É um grande retângulo, é tudo a direito, linhas direitas, muros direitos. Nós queríamos contrariar isso como? Com formas circulares. Depois, o que cada um apelidou das zonas circulares é que é curioso, porque ele achou que era uma coisa de moléculas e eu achei que era uma coisa de arte, um jardim pop. Um jardim pop, tu falaste sempre neste conceito. Mas a ideia era, fundia-se, era comum. Temos aqui também uma zona de gravilha, como tu dizias há pouco, onde vais colocando ali zonas de estar muito específicas. Específicas, e a zona de gravilha é sempre uma defesa que eu tomo em nome dos candidatos para que o jardim seja sustentável em termos de manutenção. Porque se eu fosse criar aqui um campo de futebol, como tu estavas a dizer, epá, os senhores não faziam mais nada do que andar aí de máquina de cortar a relva. Muito trabalho. Portanto, a relva é uma zona aqui mais junta à zona de refeições e de acesso à piscina, podes vir descalço, não sei o quê, tens ali um duche, tomas um duche, dás um mergulho na piscina. Ali é uma zona mais urbana, mais invernosa, se tu quiseres, andas de sapatos, andas na gravilha, mas também não tens manutenção, aquilo tem uma tela por baixo, as ervas não crescem. Está tranquilo, perfeito. Não é preciso fazer nada. Também muita decoração, uma decoração como eu gosto de dizer à Luís Pedro, com gosto, com muito detalhe. Obrigado. De todos estes elementos decorativos que tu aqui tens, eu acredito que muitos deles, ou quase todos, são sustentáveis. Há algum que seja assim o teu favorito? O meu sustentável favorito são os toldos. Os toldos? Os toldos que me trazem esta sombra, pá, são todos feitos em acrílico, são em box, ou seja, ou em cofre, ou em cassete, há várias maneiras de apelidar o sistema. No fundo, o toldo enrola dentro de uma caixa. E isso ajuda, além de serem acrílico, ajuda a que são 66% mais duráveis do que um toldo normal. Portanto, daí há uma grande sustentabilidade neles. Portanto, resumindo, estamos todos de parabéns. Gosto destes pontos sustentáveis e que te traz aqui para a discussão. Gosto muito. Os queridos estão de parabéns com todos os contratempos. O Arnaldo também, Dane Green. Agora, chegou aquele momento da surpresa, finalmente. Estás, não? As raparigas vêm aí. Não, é tudo na boa. Estás? Pois, vem lá chamá-las. Ora bem. Estão praticamente quase a chegar. Quem? As surpreendidas deste programa, a Catarina e a Rita, vêm obviamente com os pais, a Fátima e o marido, e eles são os grandes cúmplices deste programa. É já, vamos aguardar. Com licença. Olá. Tudo bem? Catarina, Rita, Catarina. Certo. Ela é Rita, sou a Catarina. Ok, venham.
Não sei se faz ideia do que é que está a acontecer. Olá, Fátima, tudo bem? Não. Não? Então, não é do crime da casa, sim. É do crime da casa, sim. Certo. Agora, com o que é que acham que os vossos pais concorreram ao crime da casa? Com que divisão? Bem, os nossos quartos não é de certeza. Eu acho que é lá fora. Achas que é lá fora? Acho que é o mais provável. Estavam à espera? Não. De tudo isto, este aparato aqui? Não. Não, agora é porque é um bocado à toa. Então? Então, vem tanta gente assim, câmaras no meio da rua. Não se passa nada. Estavam aqui todos escondidinhos. Ui, estão nervosas? Ansiosas? Sim. Agora é porque é um bocadinho. Ui, pode nem saber o que é que vão dizer. Então vá, olha, há um procedimento aqui no Querido Meio Casa, que é eu mandar vir aqui... Com as vendas, claro. Okay. Pode ser? Sim. Vamos vendá-las? Vamos. Vamos? Vamos? Eu não sei quem é a surpresa. Primeira surpresa desta temporada e eu até estou ansioso. Também estão? Meninas? Sim. Ok, pronto. Então, ao meu sinal, vocês vão colocar a mão na venda. Podem já colocar, se quiserem. Ai, gosto tanto de dizer isto. É agora que os vossos sonhos se tornam realidade. Um, dois, três e podem tirar a venda. Olha a casa toda de cima! Aí é bem! Aí está muito giro! Claro, está lindo! Está muito giro! A minha candidatura foi realmente para tentar fazer uma surpresa às minhas filhas, para tentar tornar este espaço num espaço agradável, num espaço que elas pudessem desfrutar com amigas. É assim, supera tudo aquilo que eu pudesse ter imaginado. Muito honestamente, está lindo! Nós pretendíamos tornar este espaço agradável para que se fosse utilizado no dia-a-dia e aos fins de semana e muito sinceramente superou em muito todas as expectativas que nós tínhamos para o melhorar, não é? Bem, nós queríamos primeiro que tudo uma piscina há imenso tempo para vir para aqui com os nossos amigos e eu agora o meu quarto é virado para aqui, portanto vou acordar com uma vista super gira agora todos os dias. E pá, nós gostávamos imenso de juntar com os nossos amigos para fazer jantares, para vir apanhar sol, coisa que antes não era possível. Quer dizer, era, mas não nestas condições. Sim, acho que agora o espaço está mesmo giro. Antes nós vinhamos aqui, mas pronto, não era muito apelativo, vinhamos só apanhar um bocado de sol e agora temos a piscina. E pronto, é muito mais agradável. Obrigada. Obrigada, querido da minha casa. Terminar um programa assim. Ora bem, acabámos de mudar a vida desta linda família e terei todo o gosto, teremos, em mudar a sua também. Até ao próximo programa, elas já sabem. Boa. Obrigada. Para a semana estamos juntos de novo.
Beijinhos. Parabéns, equipa! Tem ali uma zona de duche. Já estava a ver há bocado, por acaso. Esta parede está iluminada, liga-se lá dentro, tem um interruptor lá dentro. Tem ali tomadas para poderem ligar coisas. Olha o jantar aqui, está lindo. Está lindo. Olha, os toldos. Não, e tem um churrasco. Ai, o churrasco é mesmo. Eu nem sei usar, mas. Pronto, alguém há de fazer. Obrigada! It's been fun working with you.